Gente, então estamos aqui em Langkawi, numa outra ilha daqui da Malásia. Vou colocar aqui no mapa para vocês. E a gente subiu aqui na floresta, na montanha. E olha lá o ponto de vista. E aqui tem, a gente sobe de teleférico e tem o ponto de vista. Tá super calor, tá? Muito calor. E é isso aí, vou mostrar pra vocês. O ponto é bem legal, bem assim, você vê praticamente a ilha inteira. É muito linda as praias. Vamos lá, então aqui é praia, vou mostrando pra vocês nosso passeio por aqui, tá? Então já se inscreve, já deixa seu like aí pra vocês acompanharem os outros vídeos. Thank you.
Aqui ainda em Langkawi, nós fizemos um passeio de barco, nós pagamos 30 ringgits por pessoa para fazer três ilhas, uma hora cada. E muito lindo, assim, muito legal, um calor, já me banhei, sensacional, aquela água doce, aquele lago, gente, muito bom. Porque, tipo, tá um calor de mais ou menos 30 graus, 35 graus. Aí tem a opção de fazer passeios de jet ski, a gente vê também. E a água aqui, pelo menos nessa ilha, é tão tranquila, não tem onda, você fica bem relaxante. Essa água salgada, na outra era água doce. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo daqui de Langkawi. Amanhã a gente vai estar indo para Penang de novo. Então, já me se inscreve, quem é novo no canal, já deixa seu like. Obra-prima.